aqui não. Vagabundo. Aqui não. Vagabundo. Ele vai vir uma terceira vez. Aqui não. Vagabundo. Ó o clipe. E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais gameplay comentado. E, manos, depois de tantos nerfs nas snipers, apresento a vocês a melhor sniper do jogo. É isso mesmo, Linfield, mira 4 vezes e ela fica mais pica ainda, mas você pode usar com a mira normal também. Mano, melhor sniper, velho. Melhor sniper, velho. Esse negócio tá absurdo de bom, cara. Eu vou tentar pegar alguma coisa aí, algum clipe, algum streak. Vamos ver se sai alguma coisa maneira. Mas se não, vai ser um gameplayzinho normal mesmo, só pra mostrar pra vocês. A classe que eu tô usando é essa aqui, ó. Infantaria, 4 vezes. Extended Mags. Não é Extended Mags, não. É Rapid Fire e o bagulho pra você controlar um pouco a respiração, a mira, né? Então é isso aí, vambora. Que é isso? Que é isso, cara? Cadê o cara que tava aqui, véi? Que é isso, cara? Era um fantasma, viado. Mano, alguém me explica! Alguém me explica isso, cara! Que é isso? Tá bom, ganhão, Gustavão, ganhão, Gustavão, ganhão, Gustavão. Gustavão, ganhão. E você? Quer brincar? Vocês querem brincar ou vou brincar? Seus fela. Vem. Ah! É lógico! É lógico! Não, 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 não. Nossa senhora! Triple. Não! Não, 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 não! Nossa senhora! Nossa senhora! Nossa senhora, mano do céu! Ah, é lógico! Porra, chega de bomba, véi! Chega! Toma, vagabundo! Toma, vagabundo! Toma, vagabundo! Toma, vagabundo! Para, meu controle tá bugando, velho. Toma, vagabundo. Toma, vagabundo. Toma, vagabundo. Toma. Toma! Não, bugou. Porra, eu tava mexendo sozinha. Vai, teammate. Olha os caras aqui, teammate. Ih! Não, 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 não. Não, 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 não. Valeu, valeu. Ai! Mano, quase que eu puxei o no-scope, velho. Caralho, ia ter sido muito pica. Sai, vagabundo. Aí. Nossa, que galera aqui, mano do céu. Mano do céu. Mano do céu. Ó, as galera que vai vir por ali, ó. Vamos matar esse cara ali nativo aqui primeiro. Beleza, pegamos um wavezinho básico aqui. Não saiu o clipe ainda, mas não perdi a esperança. De roubar meus clipes, caralho. Porra, olha esse teammate, velho. Roubando com força, cara. Nossa, que hitmark que foi esse, mano? Que hitmark foi esse, mano? Voo de reconhecimento foi concluído. Porra, viado. Ah, não, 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 não. Inimigo abatido. Valeu, irmão, mas vai ter um sniper aí, viado. Ixi, fudeu. Fudeu não, fudeu não. Ele é ruim. Vem, irmão. Vem, irmão. Vem mais um, vem mais um. Ai, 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 ai. Fudeu. Fudeu não, fudeu não, fudeu não. Bora, bora, bora. Carai. O cara vem correndo só pra me dar baionetada, velho. Deixa eu ver skin. Oh, meu Deus. Só vamos, irmão. Quero clipe.
Ó. Ó. Cadê? Virou spawn? Virou nada. Ixi, virou sim. Não, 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 não. Vem, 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 vem. Isso, garoto. Garotinho esperto. Vamos dar aquela carregada monstro. Puxar no spawn dos caras. Tem uns champs flanqueando ali, né? Mas fazer o quê? Nossa, que tanto... Os caras tá tudo de ghost, velho. Caralho, tio. Porra, fui gulosinho ali, achando que os caras iam spawnar. Os negros já estavam, era me esperando, velho. Acabou. Porra, eu quero um clipe, velho. Comecei com uns moleque de voar. Ah, meu Deus. Ai. Nossa senhora, como que a pessoa consegue jogar assim, velho? Eu não entendo. Eu gosto de correr, dar tiro na cara dos outros, correndo. Meu Deus. Vou ficar morrendo pra esse moleque de Vox que eu já vi agora. Eu tô entendendo. Essa arma nem é apelona, não. Imagina. Que isso. Vem, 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 vem. Pode vir, pode vir. Pode vir. Pode vir. Nossa senhora. Aí é pra acabar comigo mesmo, né, mano? Opa, tem mais champs aqui. Correndo de duas pistolinhas, né? Tô te entendendo. Não! Beleza, beleza. Vamos atrás do clipe. Vamos atrás do clipe que... Nossa! Mano! E esse trilátero que não saiu? Por que que não sa... Nossa, mano. Meu Deus, mano. Opa. Nossa senhora. Aí a mira cagou mesmo. Boa, teammate. É nóis. Não, aqui não. Aqui não. Campera ali que eu campero aqui. Beleza. Tamo nos streaks. Vamos rushar, né, velho? Vamos rushar. Não perco nada rushando. Na verdade, eu perco a vida, né? Mas se eu não perder a vida, eu não perco nada. Não! Merda! Caralho. Sempre desci... sempre decido rushar nas horas erradas, velho. Pelo amor de Deus. Mano, essa sniper tá tão delícia de jogar, cara. Nossa, ela tá muito boa. Principalmente quando você consegue pegar clipe, né? Só porque eu tô gravando, ela não sai bosta nenhuma. Também eu não tô jogando mais esse jogo tanto igual eu tava jogando no começo, né? Porque, vocês sabem, deu uma enjoada fodida, né, velho? Os caras cagaram com o jogo de uma forma que eu não esperava. Até porque os primeiros meses foram muito bons. Aí os caras fazem uns bagulho desse, né? Vai entender. Ai, meu ovo pra esse cara, viu? Nossa, os caras só andam mirado, velho. Me explica. Os caras só andam mirado, mano. Meu Deus do céu. Nossa, provavelmente não vai sair clipe aqui, né? Porque, ó... Olha o jeito que tá. Olha o jeito que tá, cara. Infelizmente. Ixi, vai cair aqui. Aqui não. Vagabundo. Aqui não. Vagabundo. Ele vai vir uma terceira vez. Aqui não. Vagabundo. Ó o clipe! Cadê o quarto? Não tem quarto! Caralho, quando você precisa dos caras aparecer, não aparece ninguém, velho. Ih, é o cara aqui. O cara voltou aqui, velho. Vagabundo! Aqui não. Ixi, vai ter umas... Ixi. Ó as galerinhas aqui. Não, não, corre não, corre não.
Oh, meu Deus! Aí joga. Caralho. 21/10, vamos ver se vai ser a triplezinha na final. Não saiu bosta nenhuma de clipe, não foi final. E é isso aí, mano. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tenta usar essa classe, tá muito boa. E é nóis, mano. Valeu, falou, fui!